Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta para falar hoje dos Wargs e Lobos. Esse vídeo foi pedido por Felipe, não tinha sobrenome, então foi só Felipe mesmo. Pediu no TT da Ungoliant. O Peter Jackson, thank you PJ, valeu pela audiência, Peter Jackson. O Cleidson Medeiros, vulgo Popeye Sangrento. E o Flávio Freitas. Vamos começar pelo nome, o nome Warg. Eles são chamados de Lobos Malignos e Lobos Selvagens em O Hobbit. Depois temos que, no Senhor dos Anéis, na Sociedade do Anel, o Gandalf chama os Wargs de Cães de Sauron. Guardem essa informação, pessoal. E, em uma carta, o Gandalf chama eles de Lobos Demoníacos. Para saber mais sobre o livro As Cartas de J.R.R. Tolkien, você confere aqui a resenha do TT. Do livro As Cartas, é o TT 33. E da onde surgiu o termo Warg? Bom, ele tem três origens muito semelhantes. No antigo alemão, nós temos a palavra Warg mesmo. No inglês antigo, nós temos Werg. E no nórdico antigo, nós temos esse Varg. Então, no alemão, no inglês e no nórdico antigo, todas essas palavras aqui querem dizer lobo. Em especial no nórdico antigo, esse daqui, ó, são quando a gente está falando de lobos de origem mítica, né, das lendas. Em especial, esse termo é muito usado para se referir a um personagem do Edda, aquele livro que faz aquela compilação da mitologia nórdica, né? O personagem Fenrir, que é um grande lobo, né, ele tem esse termo associado a ele. Em suas línguas nativas, esses mesmos termos também querem dizer algo como estrangulador ou animal caçado, animal criminoso. O termo Warg ele já virou sinônimo de grandes lobos malignos em outros locais. Por exemplo, tem outros autores que já se apropriaram desse termo, né? Logo após o lançamento do Hobbit e ao longo da história eles foram utilizando o Warg já como se fosse um termo comum, né? Cunhado por Tolkien, as pessoas começaram a usar, e até mesmo naquele famoso RPG, no D&D, né, no Dungeons and Dragons, a gente tem aqui uma versão, a palavra virou Warg. Eu acho que pode ser alguma coisa de direitos autorais, eles usaram o Warg, que também é uma raça de lobos. O Tolkien, numa nota de rodapé na carta 297, novamente citando uma das cartas, né, ele diz que é como os homens do norte chamavam este tipo de criatura. Então, para saber mais sobre os homens do norte, você confere os TTs que o Sérgio fez. Tem o TT 145, que é sobre Vale Esgaroth, né, cidade do lago Girion e os Bardins, que são também homens do norte. E também tem o TT 85, que é sobre os Rohirrim, né, os cavaleiros de Rohan. Eu vou falar sobre as aparições dos Wargs, e aí por isso que eu coloquei essa Warg branca aqui, ó. Pra quem não sabe, isso aqui que o Azog monta não é um lobo, é uma loba. Olha só, essa daqui, segundo o pessoal do Peter Jackson, que fez o roteiro, né, ela é a matriarca, ela é a mãe de todos os grandes lobos, né, os grandes Wargs de Gundabad. É uma invenção, não existe isso, nem a loba, nem o fato deles serem de Gundabad, não dá pra se afirmar isso, até poderia ser, mas não pode se afirmar. E aí eles fizeram esse link aí de uma matriarca vindo de Gundabad. Ficou legal, ela não existe nos livros, tá, galera? Mas eu gostei, ó, tá vendo? Pra falar que eu não falo mal do Hobbit sempre, eu achei interessante a história dessa loba aqui. Então vamos falar das aparições dos Wargs. Eles apareceram primeiramente no Hobbit, né? E eles ficavam à sombra das Montanhas da Névoa. Eu chamo de Montanhas da Névoa, ou Montanhas Nevoentas, porque aqui eles traduziram como Montanhas Sombrias, mas eu acho muito ruim esse termo. Né? São Misty Mountains, Misty são névoas, né? Então, aqui a sombra das Montanhas Sombrias, eles ficavam nessa região aqui, ó, perto da Carrocha. Essa área aqui já é a área norte, já, tanto que Gundabad está mais ou menos nessa altura aqui, que eu falei agora há pouco da Warg branca, né, da matriarca. Então, o primeiro lugar que ela apareceu, que eles apareceram foi aqui no livro O Hobbit. Mas eles também zanzavam aqui, um pouco após do rio, na borda da Floresta das Trevas.
Então eles ficavam mais nesse miolo. Não era muito comum eles irem para a borda da Floresta das Trevas, porque existiam homens que moravam ali e os homens caçavam, né? Lutavam contra eles. Justamente por ter esses homens que lutavam contra eles, é que eles costumavam atravessar o rio, né, o Anduin, somente quando estavam acompanhados dos orcs, né? Porque aí eles tinham mais força, e os orcs e os wargs, eles tinham um entendimento, né? É, nessa época, o líder do grupo dos wargs era um grande lobo cinzento, e não uma grande loba branca, como eles citam no filme do Peter Jackson. Os wargs também apareceram na Batalha dos Cinco Exércitos, que a gente teve aqui, né, aos pés de Erebor. E aqui nós temos que são citados não só wargs, mas os orcs vêm acompanhados de wargs e lobos. E existe uma diferença entre wargs e lobos que eu vou explicar daqui a pouquinho. E aqui, na Sociedade do Anel, nós temos que quando a comitiva está passando perto de Eregion, eles são atacados por um grupo de wargs também, estava de noite, e eles tiveram que fazer uma resistência aqui. Tanto que eles descem de Caradhras e já aparece essa companhia de wargs. Aí eles são obrigados a tentar entrar por Moria, porque senão eles seriam perseguidos. Nessa passagem da Sociedade do Anel, o Aragorn fala o seguinte: os wargs estão a oeste das montanhas. Por que que ele fala isso? Porque os wargs só ficavam deste lado. E o Aragorn, na sua sabedoria, né, de andarilho, né, de guardião, ele entendeu que aquele uivo não era de um lobo comum, né, não eram de lobos ordinários, como diria o Gandalf. Mas ele identificou que eram de wargs, então ele percebeu que eles tinham atravessado as montanhas, ou seja, era sinal que realmente algum poder maligno estava abrindo sua mão pro resto da Terra-média. Uma passagem que muita gente gosta é que quando os wargs atacam a companhia, o Gandalf solta essa frase em élfico aqui, ó: Naur an Edraif anen, Naur dan in Ingauroth. Isso aí quer dizer, não tem a tradução no Senhor dos Anéis, né? Mas isso quer dizer fogo para nos salvar, fogo contra os lobos. Então o Gandalf usa o fogo, porque nós sabemos já no Hobbit que os wargs têm problema com fogo. Ainda no Senhor dos Anéis, na Sociedade do Anel, quando o Gandalf está explicando algumas coisas para o Frodo, o Gandalf fala o seguinte, que existiam wargs e lobisomens em Mordor. Olha só que interessante. Você lembra que eu pedi para vocês memorizarem que o Gandalf chamava os wargs de cães de Sauron? E agora ele fala que existem wargs e lobisomens em Mordor. Então, guarda essas duas passagens aí, porque ela vai dar uma conclusão no final, ou pelo menos vai ajudar a gente a desenvolver. Outra região que nós temos grandes lobos, ou seja, grandes o suficiente para homens montarem, é em Isengard. Então, aqui embaixo, nós temos lobos grandes o suficiente para homens montarem como cavalos. Então, aqui, nós sempre tivemos a questão dos wargs. Eles atravessaram as montanhas e também tivemos aqui na época da Guerra do Anel, né? E aqui, em Isengard, nós não temos o termo warg sendo utilizado. Mas nós temos, sim, grandes lobos que eram montados tanto por wargs quanto por homens. E também existiam grandes lobos rondando as fronteiras de Lothlórien nessa época. Além do Hobbit na Sociedade do Anel, nós temos também a aparição de alguns grandes lobos no Silmarillion. Mas, novamente, o termo warg não é usado. Ele é usado somente no Hobbit e também na Sociedade do Anel. O termo warg não é usado, porém, os lobos que existiam no Silmarillion também eram grandes o suficiente para homens e orcs usarem de montaria. E olhem só, aqui que eu vou falar das características dos wargs, eu vou fazer o segundo comentário bom sobre o Hobbit. Eu gosto muito dos wargs que aparecem no Hobbit, porque realmente eles me lembram grandes lobos, né? Você vê, ó, são lobos grandes, né? E é diferente do lobo meio metido a hiena que tem no Senhor dos Anéis, que eu vou mostrar a foto aqui. Então, eu particularmente gosto mais desses wargs aqui. Então, vamos falar das características. Eu já falei que existe diferença entre lobos comuns e os grandes lobos, né, os wargs. Nas duas torres é que nós vemos essa questão do Saruman ter uns lobos, mas também não existe maiores detalhamentos. Então pode ser ou uma das duas raças, ou uma dessas raças modificada, né? O que nós sabemos é que os wargs são grandes lobos, seus olhos são brilhantes à noite, os uivos são altos e de arrepiar, e aparentemente um pouco diferente dos uivos dos lobos convencionais,
eles têm um faro ainda mais apurado que o dos orcs, ou seja, isso é bom para eles caçarem à noite. Eles temem o fogo e não sobem em árvores. Agora vamos falar de uma questão muito interessante, que é a língua dos orcs. E antes de falar da língua dos orcs, eu vou colocar aqui para vocês duas imagens. Aqui, ó. Essa daqui é uma versão do Warg pelo John Hall. E aqui é a passagem dos anões pendurados nas árvores, né, do Hobbit, pelo lápis do Alan Lee. E aqui a gente vê que todos os olhos brilham. Ó. Então os olhos brilham à noite. O que sabemos sobre a língua dos orcs? Nós sabemos que o Gandalf entendia ela. Porém, o Bilbo e os anões não entendiam. E não temos mais nenhuma menção sobre isso. Em nenhuma outra vez, Tolkien fala sobre a língua dos orcs. Então, na minha opinião, nós temos algumas suposições. Ou opções, né? A primeira delas é, os orcs poderiam falar exclusivamente uma língua. Seria a primeira opção. Ou seja, falavam a língua dos orcs. Acabou. A segunda opção, eles falavam a língua negra de Mordor. Poderia ser a segunda opção, já que Gandalf conhecia a língua negra de Mordor. A terceira opção é que os Orcs falavam pelo menos duas línguas. A deles e o Westron, que era a língua comum. E a quarta opção, que é a que eu acho talvez mais viável, é que os Orcs poderiam falar sim duas línguas, mas não a deles e o Westron. Mas a deles e a língua negra de Mordor. Por quê? Porque é dito que a língua dos Wargs era muito feia. E a língua negra de Mordor é feia, né? Ela é estranha, ríspida. Então, eu acho que, pelo menos, se eles falavam somente uma língua ou falavam duas, pelo menos a língua negra de Mordor deveria estar ali no meio. Por quê? Porque eles precisavam se comunicar com os Orcs. Eles tinham ali uma aliança com os Orcs, né? Para atacarem os homens dos vilarejos ali perto da floresta. Ou seja, existia essa aliança só podia acontecer se tivesse uma boa comunicação. Por que que eu acho que eles falavam a língua negra de Mordor? Ou pelo menos que existe a possibilidade disso? Porque talvez Sauron tenha criado os Wargs. Criado daquele ponto de vista de ter deturpado, né? Por quê? O Sauron, a gente já sabe que ele melhorou o trabalho do Morgoth em dois níveis. Primeiro, os Trolls criados por Morgoth eram meio burros. Já os Trolls criados por Sauron, ou seja, modificados por Sauron, eram mais maliciosos, rápidos, inteligentes. Então, o Sauron mostrou que conseguiu melhorar o trabalho do Morgoth já com os Trolls. O Sauron também melhorou a dominação sobre os Orcs. A dominação que o Sauron tinha sobre os Orcs era muito melhor que o Morgoth tinha. Então nada impede que o Sauron tenha não só melhorado a raça dos Orcs, como também ensinado a língua a eles. E aí a língua deles, que era juntamente com a língua dos Orcs, seria a língua negra de Mordor. Então eu acho que a gente pode ter algum tipo de link aí. Não é possível ratificar, mas existe algum tipo de link. Eu falei sobre a melhoria que o Sauron fez nos Trolls. Se você quiser, você pode ver o TT 12, um dos primeiros TTs que a gente fez aqui sobre os Trolls da Terra-média. Espero que vocês gostem. Quem ainda não assistiu, vai lá conferir. Continuando. Então, Sauron poderia ter melhorado os Wargs, né? Criado os Wargs a partir de uma melhoria da raça de lobo já engendrada pelo Morgoth. A gente sabe que o Sauron criou a língua negra de Mordor. Os Orcs falavam tanto o Westron quanto a língua negra de Mordor, então eles poderiam se comunicar através dessas duas línguas, né? Os Wargs conversavam muito com os Orcs. Gandalf sabia a língua negra de Mordor. Isso explica porque em cima da árvore ele entendeu e ficou com medo do que os Wargs estavam querendo fazer e do encontro que eles iam ter com os Orcs. Então, tudo me leva a crer que existe aí uma grande chance de ser a língua negra de Mordor ou, no mínimo, algum tipo esquisito da língua do Westron aí para eles se conversarem, né? Fica em aberto, mas o debate vai sempre girar em torno dessas opções aí. Eu comentei que os Wargs do Hobbit, né, da trilogia do filme do Hobbit, eu acho mais legais. Por quê? Porque esse daqui é o Warg que a gente tem na trilogia do Senhor dos Anéis. E ele é meio metido à hiena, né? Ele lembra bastante uma hiena tomou bastante whey, né? Bastante anabolizante, gigantesca. Não acho ruim, de forma alguma. Mas eu acho que se a gente for ser mais fiel aos escritos, eu acho que os Wargs que a gente tem na trilogia do Hobbit são mais fiéis. E a origem dos Wargs? Bom,
Eu já falei que eu acredito que Sauron teve alguma ligação aí, mas a gente tem que remeter à origem do que eventualmente Sauron ou eventualmente Morgoth começou, né? Então vamos lá, nós temos no Silmarillion, ó, já temos que voltar lá no Silmarillion, no capítulo 10 dos Sindar. Olha o que é dito lá, que interessante. E, antes que se passasse muito tempo, as criaturas nefastas chegaram até mesmo a Beleriand, por passagens nas montanhas, ouvindo do sul através das florestas escuras. Havia lobos, ou criaturas que adotavam sua forma. Lembram disso? Então vamos lá. Havia lobos, ou criaturas que adotavam sua forma, e outros seres cruéis das sombras. E entre eles estavam os orcs, que mais tarde devastariam Beleriand. Naquela época, entretanto, eles ainda eram poucos e desconfiados e só farejavam aquela terra enquanto aguardavam a volta de seu senhor. Então a gente está falando aí do cativeiro de Melkor, né? Antes do Morgoth voltar. Então olha que interessante, que havia lobos e criaturas que adotavam a sua forma. Então isso remete a duas coisas, a dois TTs, né? O TT da Ungoliant, você pode conferir aqui, que lá eu falo que tanto o Goliant quanto o Laracna tinham a forma de aranha, mas não necessariamente eram aranhas, né? Tinham a forma de. E no TT 11 e no TT 13, sobre a origem dos orcs, o Sérgio fala que a origem dos orcs, além dela ser vasta, né, você ter várias opções ali, existiam os orcs que eram de origem maiar. E esses orcs de origem maiar, eles eram grandes orcs, e aí o sangue foi afinando, mas mesmo assim eles tinham uma constituição maior e tudo mais, e ainda passavam algumas características para os seus descendentes, né? Então vocês podem conferir o TT da Ungoliant e o TT da origem dos orcs para entender um pouco mais. Eu falo isso no TT também da aranha das Aranhas da Floresta das Trevas, que eles descendiam de Laracna, de Ungoliant, que o sangue foi afinando, né? Então, para a origem dos Wargs e dos Lobisomens, nós temos basicamente nessa passagem do Silmarillion um indício de que é bem semelhante a essa questão dos Orcs e das Aranhas, ou seja, algum espírito tomou a forma inicialmente dessas criaturas e depois na reprodução ela foi diminuindo, mas mesmo assim algumas características permaneceram. Eu acredito que existiam grandes lobos sim, porque é dito que no Silmarillion existiam lobos grandes o suficiente para que homens e orcs montassem. Então pode ser que essas criaturas, né, sejam esses grandes lobos, fossem espíritos na forma de grandes lobos. Eles vieram se reproduzindo e permaneceram até a Terceira Era, ali na região norte, perto do Monte Gulda, ali na fronteira norte da Floresta das Trevas, com as Montanhas Sombrias, ou Montanhas das Névoas. E aí a gente tem a incidência do poder do Sauron, porque o Necromante estava ali perto também, né? Então a incidência do poder do Sauron fez com que eles ficassem ainda mais fortes e eventualmente aprendessem uma língua. São opções que ficam em aberto. Então terminamos a questão dos Wargs. E eu ainda vou citar alguns outros lobos aqui. Nós temos o Karkaroth, né, que é aquele grande lobo que nós temos no Silmarillion, mas eu não vou falar dele aqui. Vamos ter um TT, eu vou fazer um TT que vai complementar isso daqui, que vai ser um TT só sobre lobos diferentes ou lobisomens. Mas nós temos a citação de lobos brancos. É, quem leu atentamente O Senhor dos Anéis lembra de alguns lobos brancos. Mas vamos recapitular. Vocês lembram de um cara chamado Reiner Anwin? O Reiner Anwin era o filho do Sir Stanley Anwin, que era o dono da editora que o Tolkien lançou O Hobbit e O Senhor dos Anéis. Eu falo bastante deles no TT 101, quando eu faço aquela comparação se é melhor você ter O Senhor dos Anéis volume único ou volumes separados. Lá eu falo bastante, tanto do Stanley quanto do filho dele, o Reiner Anwin. Né? E ele tem uma história muito legal ali com a infância dele e o Hobbit. Vocês vão gostar desse TT, confiram lá. Bom, em 30 de dezembro de 1961, ou seja, já no Réveillon de 61 para 62, o Tolkien escreve uma carta para o Reiner Anwin,
que é a carta de número 236, tá? Quem quiser conferir no livro, tá lá a carta 236. E no último parágrafo, para encerrar a carta, olha que interessante o que o Tolkien fala. Tava fazendo muito frio nesse inverno do finalzinho de 1961, e ele fala o seguinte, ele escreve o último parágrafo e começa assim, ó, a carta. Este é realmente um inverno mortal, e estou esperando que os lobos brancos cruzem o rio. Olha que interessante, inverno mortal ele escreveu com letra maiúscula, e os lobos brancos também. O que é isso? Essa frase é meio esquisita, não é? O legal é que ela é uma referência ao Senhor dos Anéis. Estou lá na carta, eu nem sei se o Rainer Unwin pegou essa referência, mas olha só, é uma referência a duas passagens que nós temos no Senhor dos Anéis. A primeira delas é na Sociedade do Anel, que diz o seguinte: os Brandebooks estavam suando o toque da corneta da Terra dos Books, que não se ouvia havia mais de um século, desde a invasão dos Lobos Brancos durante um inverno mortal, quando o Brandevin ficou congelado. Olha só, o Tolkien estava falando disso. Que os Brandebooks tocaram a corneta quando os Nazgûl tentaram entrar ali em Tricôncavo. Né, vocês lembram isso no comecinho da Sociedade do Anel? Eu adoro essa parte. E ainda, continuando essa referência da carta do Tolkien, nós temos que no Senhor dos Anéis, só que dessa vez no Retorno do Rei, no livro do Conto dos Anos, temos que ano de 2911 da Terceira Era, o Inverno Mortal. O Baranduin, também outro nome do Brandevin, o Baranduin e outros rios ficam congelados. Lobos brancos invadem Eriador pelo norte. Olha que demais isso aqui. Essa distinção entre Baranduin e Brandevin é porque Baranduin é em Sindarin, que quer dizer algo como rio marrom dourado, pela cor das águas. Só que conforme o Sindarin entrou na língua dos hobbits, os hobbits modificaram o nome duas vezes, né? E esse nome acabou se tornando tendo um outro significado, que era alguma coisa como terra fronteiriça ou limítrofe. Então acontece que o Brandevin que a gente lê hoje, na verdade é uma tradução do português. Então você tinha Baranduin do Sindarin, foi para a língua dos hobbits, sofreu duas modificações e virou uma outra palavra com outro significado também. E aí o Tolkien pegou essa palavra, traduziu para o inglês do Brandywine, tá aqui em inglês, e aí do inglês veio para o português Brandevin. Olha a bagunça. Mas quer dizer rio marrom dourado e também terra fronteiriça. Isso é importante para a gente entender por que o inverno mortal nós tivemos lobos que invadiram Eriador. Né? Você pode ver aqui, ó, que nessa parte aqui eu dei um close, aqui a gente tem o condado, né? Hobbiton, The Shire, e aqui nós temos essa parte aqui que era uma espécie de gelo da Terra-média. Né? Então nessa baía de gelo, o que acontece? Como o inverno foi muito intenso, o gelo veio descendo, né? Passou até aqui pelo Lago Nemunial, e ele veio descendo. E se você parar para perceber, ó, todo o condado é envolto de rios. Então, os pequenos estavam protegidos pelo rio, né? Exceto um pedaço da Terra dos Books aqui, que ficava um pouquinho depois da balsa, né? Perto da Floresta Antiga, que é justamente onde tem essa citação que foi tocada a corneta dos Books, onde o Frodo foi morar em Tricôncavo, depois eles conheceram o Tom Bombadil. Então acontece que com o congelamento dessas terras aqui, o rio congelou. Então com o Brandevin congelado, os lobos, entre aspas, polares, né, os lobos brancos aqui dessa terra do gelo, desceram e invadiram, atacaram o condado. Então se você parar para pensar, ó, o Tolkien fez o condado até protegido pelos rios. Olha que demais. Para você entender uma citação, né, um finalzinho de uma carta do Tolkien, você tem que pegar um mapa e ainda olhar a Sociedade do Anel e o Retorno do Rei. É por essas, do nome do rio, de uma citação no final de uma carta, que eu digo, estudar Tolkien realmente é coisa para maluco. E encerrando todos os lobos que a gente conseguiu capturar aí, nós temos no Retorno do Rei, no Senhor dos Anéis, o Grond, que era um enorme ariete de 30 metros de comprimento. Sobre o Grond é dito o seguinte: sua cabeça hedionda, moldada em aço negro, tinha o formato de um lobo voraz,
possuía feitiços de destruição. Chamavam-no Grond, em memória do martelo do mundo subterrâneo de outrora. Então estão falando do martelo que o Morgoth usava, né? Inclusive com ele que ele atacou o Fingolfin. Então, enfim, pessoal, terminamos aqui com o Grond aqui na imagem do filme, né? Acho demais esse Grond aqui. Ele tinha uns feitiços ainda e tal. 30 metros de comprimento. E com ele nós encerramos a questão dos lobos. Né? No próximo TT eu vou falar de lobisomens e algumas outras questões que envolvem aí o Sauron e toda a história da construção do personagem, porque tem a ver com lobos, cachorros, gatos, e aí eu preferi deixar para um outro TT para não ficar muito pesadão, né? Aliás, isso aqui já está imenso. Mandar um grande abraço pro pessoal do site Nerd Geek Feelings, que tem trabalhado aí um pouco da nossa divulgação, ajudando a gente a trazer o Tolkien para mais pessoas, né? Acessem aqui o site e confiram, que é super legal. Um outro abraço também é para a fanpage do Nerdonautas. O Nerdonautas fez uma ponte com a gente através do Matheus Taborda, que divulgou a gente, fez uma série de vídeos e tal. Espero que a gente continue aí com a parceria, tanto com o Nerd Geek Feelings quanto com o Nerdonautas. Muito obrigado, pessoal! Quero que vocês prestem atenção, que depois que terminar o vídeo aqui, até a telinha de créditos está super legal, né? Vocês viram que tem um vídeo aí que a gente colocou na semana passada, né? Na sexta-feira, que tem os novos créditos, a nova vinheta. Aliás, está super legal, né? Então, mandar um grande abraço pro Ale, o Ale Azevedo, que fez a vinheta, fez o desenho dos personagens, é um grande artista. Inclusive, ele faz essas caricaturas e tudo mais em caráter de freelance, pessoal. Quem quiser, é só procurar ele lá no Dragão Verde, que ele tá lá, o Ale Azevedo. Ale, muito obrigado pela sua ajuda aí com essa repaginação. Ficou linda. Nós temos agora também uma capa de Facebook, uma frasezinha embaixo ali na fotinho do avatar do Facebook, né? Porque nós lançamos a hashtag Eu Espalho a Fantasia. Esse é o intuito, né? O canal quer espalhar Tolkien, quer espalhar a fantasia. A fantasia como um todo, né? Nós trabalhamos muito com Tolkien, mas a fantasia como um todo, porque a gente acha que ela é o alento, né? Dá aquela... esquenta o coração da gente. É, nós estamos agora com o Instagram também. A Cristina Casagrande, vulga Lady Big House, é a nossa administradora do Instagram do TT. Então confiram lá, é o @tokentalkbr, acho que vocês vão gostar bastante. Sigam a gente no Instagram também. Quero mandar um grande abraço para todo mundo que também tem comprado seus livros pela amazon.com.br. Por quê? Porque as pessoas estão comprando os livros pelos links que nós cedemos, não pagam nada além disso e nós recebemos uma pequena contribuição da Amazon. Essa contribuição já vai ser revertida até para sorteios, que nós vamos fazer em breve. Pessoal, espero que vocês continuem com a gente, curtam, compartilhem e comentem. A sua opinião, a participação é essencial. Nós fazemos isso para vocês. Muito obrigado por tudo. Um grande abraço. Namarie.